John! Darkness! Eu entrei sem ser convidado. Eu reparei. Eu não sabia que você saía da cama por menos de 3 milhões. Vigo me pagou 4 pra quebrar as regras do hotel. Uma porrice, eu garanto. Bate que nem mulherzinha. Recebemos algumas ligações do seu andar reclamando do barulho, senhor. Eu peço desculpas. Eu estava cuidando de uma convidada inesperada. O senhor precisa de uma reserva para o jantar, talvez? Talvez. Eu aviso depois. Obrigado. Cadê o Yosef? Vai pro inferno. Cadê o Vigo? Eu não vou te dizer nada. Você quer morrer aqui, Perkins? Fala alguma coisa. Bairro Russo. Tem uma igreja perto de Cannon Court. O que tem a igreja? É de fachada. É onde Vigo guarda as riquezas pessoais dele. Obrigado. Eu conheço você? Eu acho que sim. Oi, John. Oi, Harry. Tá tudo bem aí? Tá. Tudo ótimo. Não vou te atrapalhar. Ei, Harry. Tá interessado em ganhar os trocados? Sendo babá da Bela Adormecida? Romance passageiro? Romance passageiro.